terminamos el juego. Sola, creo. Y a tus amigas hasta luego. Una de esas explicaciones solo vente. Tu mente malvada, eso yo lo sé. En tu mirada yo lo puedo ver. Te mata mi estilo y eso yo lo sé. Vamos a romper la disco, rapa, pam, pam. Baila que no te he visto, pam, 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 pam. Porque tú eres lo que yo soñé. No perdamos el tiempo, pam, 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 pam. Santiago, todo el mundo fumando puro y tomando trago. Que relajo, es vago, trabaja doble. So ponte las pilas, todo el mundo quiere una cubana, ponte en fila. Todo un party que siga, como sea, como que, como tú quieras, tu manera. Are you single? Quítate las payamitas pa' que tú veas, no soy un mono vestido de seda. Esa mujer está caliente y mucho más. Te queman por aquí, te queman por allá. Miraré atrás, o no, ya no. No puedo respirar sin tu amor, baby, come on. Mi piel, tú saciarás mi sed. Oh, voy a enloquecer. Dime lo que vas a hacer. Dime lo que vas a hacer. No, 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 no. Love.
Hey, yeah. Ay, te
Tengo en esta historia algo que confesar. Ya entendí muy bien qué fue lo que pasó. Y aunque duela tanto, tengo que aceptar que tú no eres la mala, que el malo soy yo. No me conociste nunca de verdad. Ya se fue la magia que te enamoró. Y es que no quisiera estar en tu lugar, porque tu error solo fue conocerme. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Así, échame la culpa. No eres tú, no eres tú, no eres tú, soy yo. Soy yo. No te quiero hacer sufrir, es mejor olvidar y dejarlo así. Así, échame la culpa. Okay. Boa noite, pessoal. Vocês me escutam bem? Deixa eu abrir aqui meu YouTube para ver se o pessoal do YouTube também está conectado. Pronto, né? Boa noite, pessoal. Gente, digita aqui 10 para mim, vocês estão escutando bem? Deixa eu ver. Sim, ótimo. Então, vamos lá, né? Vamos dar início aqui à nossa apresentação de oportunidade de hoje. Se tem alguém que você convidou, que a pessoa ainda não chegou, encaminha o link para ela. O link do YouTube também já está nos grupos, mas se você não pegou o link pelo grupo, vai lá no meu canal, chama Fernanda Ribeiro. Se você pesquisar Fernanda Ribeiro OmniLife, já vai dar direto no meu canal, é só você compartilhar o ao vivo que está tendo lá agora. Ok, gente? Então, a todos vocês sejam muito bem-vindos. Meu nome é Fernanda Ribeiro. Eu vou explicar para vocês hoje como que funciona o nosso projeto OmniLife Seitu, essa empresa que já tem muito tempo a nível de mercado mundial, são 30 anos, isso mesmo, gente, você está conhecendo hoje, meu bem, mas a gente já dá resultado aí há 30 anos na saúde das pessoas. Então vai durar uma média aqui de uns 35 minutos a nossa apresentação. Se você tiver papel e caneta, pega esse papel e caneta, anote todas as informações. E com certeza no final da nossa reunião aqui, se você ainda ficar com alguma dúvida, a pessoa que te convidou aqui hoje vai fazer uma chamada 3 aí com você, uma chamada 2, né?
uma videoconferência rapidinho e você vai tirar todas as suas dúvidas, tá bom? Então, antes de eu iniciar, por favor, gente, cuidado com suas câmeras, tá bom? Se você estiver na cama deitado, desliga a sua câmera. Se estiver no banheiro, desliga também, porque é ao vivo, tá? De repente você está aí numa posição que não está muito agradável e está todo mundo te vendo e tu achando que ninguém está te vendo. Está aí, às vezes, num prato de comida, macarrãozão comendo aí, tá, e todo mundo te vendo. Vai no banheiro fazer xixi, baixa as calças, nós todo mundo vendo aqui. Então, tome cuidado com sua câmera. Isso não acontece com quem está no YouTube, né? Só a turma do Zoom aqui. Então, gente, vamos lá. Estou aqui no meu escritório hoje, eu estou em gravação hoje. Então, vou até tentar desligar essa TV aqui atrás. Cadê o controle? Está aqui. Para não nos atrapalhar. Pronto, senão vocês vão ficar mais concentrados nela do que em mim. Pronto. Então, gente, vamos ser rapidinho aqui. Bora lá. Então, a empresa OmniLife foi uma empresa muito tempo de mercado, igual eu falei, completa esse ano 30 anos. Completa agora no dia 11 de setembro, no mesmo dia que caiu as Torres Gêmeas aí, é o dia do aniversário da OmniLife, né? Quando o povo lembra aí das Torres Gêmeas, aí a gente geralmente está no México comemorando os 30 anos da OmniLife. Então, essa empresa tem muito tempo, ela foi fundada na época pelo Jorge Vergara. Para quem não sabe, gente, Jorge Vergara tinha uma visão muito grande de ter algo que melhorasse a qualidade de vida das pessoas. Na época, quando ele começou a OmniLife, ele começou com 10 mil dólares emprestado. Ele chamou 50 pessoas, apresentou a ideia do que era a OmniLife e apenas 6 pessoas acreditaram nele. Sortudos, né? Sortudo os 6 que deram crédito a ele, que hoje é essa multinacional aí que atende 30 países, com mais de 7 milhões de representantes a nível mundo, um faturamento que chega a 3,5 bilhão de reais ano. Em termos de reais, daria 3,5 bilhão, bilhões, é muito dinheiro. Esse é o faturamento anual da nossa empresa. Então, você está conhecendo agora, mas já é muito bem estruturada. Hoje, o responsável por todo o grupo OmniLife, que somos um grupo de 40 empresas, é o filho dele, o Amauro Vergara. Então, eu tenho certeza que você que é convidado que está aqui hoje, provavelmente você está buscando uma renda, uma forma de ganhar dinheiro, seja ela de forma parcial ou de forma integral. E o que a gente tem aqui é um projeto que pode fazer com que você, que hoje não tem nada, dinheiro nenhum, que sai do zero, até ganhos aí como 2, 3, 4, 5 mil a mais dentro de um mês, quem sabe 10, 15, 20, 30 a mais, ou igual eu, mais de 40 mil reais mês. Isso vai depender muito, não só da metodologia de trabalho que você vai usar, mas vai depender muito do seu desempenho, ok? Então, a nossa empresa foi fundada por Jorge, hoje quem assumiu foi a Mauri. Igual eu falei para vocês, mais de 7 milhões de representantes, mais de 6 mil funcionários, mais de 200 centros de distribuição, são mais de 280 produtos com duas fábricas próprias. Essa fábrica que você pode ver ao fundo é a fábrica que abastece o Brasil. Ela fica no México, em Guadalajara, e é a maior fábrica de produtos nutricionais a nível mundo. As nossas esteiras fazem vazamento aí de 1.000 a 5.000 caixas. É certificado pela FSC 22.000, que garante a inocuidade. É a maior fábrica de nutrição do mundo, é a fábrica que dá suporte ao Brasil, Estados Unidos, Europa. Tem a segunda fábrica aí hoje, que fica em Cali, na Colômbia, a previsão de uma terceira fábrica para o Brasil. Mas é importante que você saiba que o nosso negócio, ele não é um negócio nacional, e sim internacional. Igual falei para vocês, atendemos aí hoje, ao todo, quando você soma os países da Europa, dão 30 países ao todo. Por exemplo, Estados Unidos abastece o Canadá, mas não está falando Canadá aqui nesse slide, mas hoje a gente consegue fazer envio de produtos para o Canadá, assim como Holanda, França, Suíça, Portugal, todos são países hoje que são abastecidos pela OmniLife e não está aqui no nosso slide, porque são países que não têm centro de distribuição físico, mas outros países em volta, próximo, abastecem aquele país, que é o caso, por exemplo, da Europa, que é abastecido por um SEDES que fica na Espanha e abastece toda a comunidade europeia. Mas é importante que você saiba, você que está aqui hoje, que você tem um negócio internacional nas suas mãos. Se você conhece pessoas hoje em qualquer país que a OmniLife atenda, você pode atender esse cliente lá e esse cliente vai receber os produtos que a empresa vai enviar e você vai receber a sua comissão em real.
Por mais que ele pague em dólar para a empresa, ou pague em euro, por exemplo, mas a empresa mesmo faz essa conversão e você recebe aqui no Brasil essa comissão das vendas. Quando a gente faz em outros países, você recebe em real. Ok, gente? Então, muita gente me pergunta, ah, Fernanda, a OmniLife é brasileira? Não, meus queridos, a OmniLife é uma empresa mexicana, mas hoje uma multinacional atendendo aí 30 países, ok? Somos um grupo de 40 empresas, onde nós temos a empresa mãe, que é a empresa OmniLife, e nós temos também, gente, a empresa Seitu no Brasil, que é a nossa linha de cosméticos e maquiagem, que é uma linha completamente diferenciada, hipoalergênica, livre de parabenos e outra coisa, uma linha recém-lançada no Brasil. Imagine que você tivesse a oportunidade de ser comissionado por cada venda de produto do Boticário, por exemplo. O Grupo Boticário é um grupo que já existe há muitos anos no mercado brasileiro. Mas imagina que você, por cada batom vendido no Boticário, você ganhasse R$2. Se você tivesse a oportunidade de ter conhecido o Boticário lá no início e ele seguisse a mesma metodologia de trabalho que nós seguimos aqui. Com certeza, você vendo hoje o que é o Boticário, você tem uma noção do que vai ser mais ou menos a nossa Seitu daqui aos próximos anos. Lembrando que só tem um ano que ela foi lançada no Brasil. Mas temos a Biopac, responsável pelas nossas embalagens. Temos o Chivas, que é um time de futebol que a nossa empresa comprou. Gente, tem um pessoal falando que está sem áudio. Vocês estão sem áudio? Estão sem áudio, gente? Não, né? Porque normal. Então, escreve para eles aí no bate-papo, que às vezes a pessoa não sabe usar o Zoom ainda, que quando ele entra, ele tem que ativar o som dele. Se alguém, por gentileza, puder escrever aqui para mim, para o pessoal, entrou aí, tem que ir lá no canto esquerdo, ativar o som. Se alguém puder fazer essa gentileza. Ajuda aí os nossos amigos que estão usando o Zoom pela primeira vez. Se não, manda o link do YouTube aqui, pede para eles conectar pelo YouTube, que lá não precisa ativar o som. Ok? Então vamos lá, gente. Então somos um grupo de 40 empresas, como a Vegetlan, a JVC, a Companhia de Táxi Aéreo, a Transur Transportadora, o Educare, que são escolas. Gente, o Educare, ele ganhou como escola referência pela Apple. Imagina, ó, Apple, né? Você está vendo aqui o celularzinho aqui da Apple? Então eles consideraram a nossa escola, o Educare, como uma das escolas referência. Então a gente, tudo que a gente coloca aí, que a OmniLife se propõe a fazer, você pode ter certeza que vai ser algo de extrema, extrema qualidade. Então, temos empresa de seguros, time de futebol, temos um estádio que a nossa empresa comprou um time de futebol e junto com ele ela construiu um estádio. Desde 2003, o Chivas é um time da OmniLife, que é a segunda maior torcida a nível mundo. A cada 3 mexicanos hoje, 2 torcem para o Chivas. E dentro desse estádio, gente, é onde acontecem os nossos eventos oficiais, pelo menos 1 a 2 vezes por ano nós nos reunimos ali para ser treinados e capacitados, né, pelas nossas lideranças dentro da nossa empresa. Inclusive, já é oficial que nós estaremos agora no início de setembro, tem uma turma aí que está indo, eu estou indo também, estamos indo para a comemoração dos 30 anos da empresa, que vai acontecer nesse estádio no México, em Guadalajara, que é o nosso estádio OmniLife. Além da comemoração dos 30 anos, teremos ali 3 a 4 dias de treinamento e capacitação. Vai ser muita gente, é o primeiro evento pós-pandemia, no estádio que a empresa vai estar oferecendo, né? Então, hoje no Brasil nós temos alguns centros de distribuição, são 14 ao todo, eu não vou falar de todos, mas ao todo nós temos 14 centros de distribuição, apenas um no interior, que é em Marabá, no Pará, os demais todos são em capitais. Se você está em qualquer local desse, que onde tem um centro de distribuição, você consegue já ir na loja, pegar um produto, começar a trabalhar com esse produto. Se você está em local que não tem centro de distribuição, os pedidos são feitos pelos 0800 ou pela internet e o produto chega na sua casa. Ok, gente? Espera aí só um pouquinho. Pronto. E o produto chega na casa, na sua casa, para você poder trabalhar, tá? Então, vou explicar para você aqui. Nós temos 2 linhas de produto, que é a nossa estrela da nossa empresa. Não adianta uma empresa querer crescer se não tem produtos de extrema qualidade. E uma das coisas que a OmniLife mais prima é pela qualidade dos nossos produtos. Temos a linha de saúde e a linha de cosméticos, mas a linha de saúde, gente, nós temos uma tecnologia diferenciada que é aplicada aos nossos produtos. Chama tecnologia da micelização. É patenteada
registrada a nível mundial significa que só nós temos o direito de produzir. E o que essa tecnologia faz? Ela faz o fracionamento dos nutrientes em partículas mil vezes menores que o tamanho de uma célula. Quando você mistura na água, a água encapsula. E quando você toma, vai direto para a sua corrente sanguínea. Eu, por exemplo, estou tomando aqui, ó, um produto para reidratação e o outro para concentração, que é o Egolife e o Kenya. Então, esses produtos... O que, que são esses produtos? São vitaminas e minerais extraídas de frutas, legumes, hortaliças, de castanhas, por exemplo. Extrai as vitaminas ali, os minerais, para a fabricação dos nossos produtos. Não sei se você sabe, mas mais de 90% das doenças hoje são consideradas doenças de fundo nutricional. Ou é pelo que você come, ou é pelo que você deixa de comer. Então, ela está ligada com a sua alimentação. E quando uma pessoa faz uso de um produto voltado aí para a alimentação, que é o caso dos nossos produtos, que é uma nutrição específica, uma nutrição celular, o seu corpo começa a reagir de uma forma melhor. Porque o seu corpo ele vai direcionar os nutrientes para onde ele precisa. Então, aqui, gente, através dessa tecnologia, não existe sobrecarga renal, hipervitaminose, efeito colateral, nada desse tipo. O excesso, o corpo elimina. Ok? Então, a gente, nós temos aqui produtos que desde uma criança de 4, 5, 3 anos, 2 anos de idade, é um senhor de 80, 90, 100 anos. Gente, pelo amor de Deus, olha as câmeras. Gente, por favor. Senhor, cuidado com as câmeras, eu não vou repetir isso, tá? Se bem que acho que só eu vi, mas cuidado. Então, temos produtos... Ainda bem que eu fui rápida, meu dedinho foi nervoso aqui. Amiga, não se preocupe, ninguém mais viu, só eu, tá? Então, e tá bem bonita, não se preocupe, tá tudo no lugar. Mas olha só, a gente tem produtos... Chega, nossa, meu coração quase sai da boca agora. Temos produtos para todos os sistemas que compõem o corpo humano, desde o nervoso, o endócrino, cardiovascular, imunológico, renal, digestivo, respiratório, tem para tudo, ok? Igual eu falei para vocês, todos os sistemas que compõem o corpo humano. Então, temos aqui imunidade e prevenção, controle de peso, estética, longevidade e bem-estar e a performance esportiva de uma forma geral. Então, vamos lá. O Magnus é um produto para dar disposição, energia e tirador muscular. Estou até com ele aqui, ó. Não sei se vocês estão vendo. Mas esse produto aqui dá energia, tira dor, controla a ansiedade. Vocês conhecem pessoas ansiosas que roem unha, puxa cabelo, come de meia hora? Pessoas que têm indisposição, pessoas que têm cansaço e moleza? O Magno, gente, é um produto para isso, para auxiliar nessas questões. Assim como o Egolife é um reidratante 10 vezes mais forte que água de coco, muito usado por atletas. Mas sabe quem consome muito Egolife também? Idosos, porque tem deficiência de sódio e potássio. Então, é muito usado por idosos. Eu mesmo tenho clientes minhas de idade que começaram a usar o Egolife porque ele é rico em sódio e potássio. E para quem não sabe, quando a pessoa tem deficiência de sódio e potássio, ela tem tontura, ela tem enjoo, ela passa muito mal. Então, esse é um produto maravilhoso, não só para atletas, mas para qualquer pessoa que precisa reidratar profundamente o organismo. Ok, gente? Nós temos aqui a nossa linha da área esportiva aí. O Pump é a nossa proteína para ganho de massa magra, de 2 a 4 quilos de massa magra dentro do mês. O Omniost é o nosso produto que fortalece o sistema ósseo. Vocês conhecem pessoas que têm artrite, artrose, reumatismo, osteoporose, desgaste ósseo, hérnia de disco, tudo que está voltado ao teu sistema ósseo. E o P+ Maker é um produto que ajuda no fortalecimento muscular. E agora, gente, teve uma novidade na nossa empresa, que ele passou por uma reformulação. Eu estou até com ele aqui, vocês ainda não têm, só eu que tenho. E esse produto, agora ele é adoçado com o fruto do monge. Vocês não sabem. Pesquisa aí benefício do fruto do monge, para você ver o que ficou esse produto. Mas a caloria agora é zero. Zero. Adoça mais do que a stevia com caloria zero. Fora que o fruto do monge, gente, ele é antioxidante, excelente para a saúde.
Mas o P+ Make, ele ajuda na regeneração e fortalecimento muscular, flacidez, para quem quer ter definição. É um dos produtos excelentes para dores musculares junto com o Magnus. Ele tem muitos benefícios, o P+ Make, tá? O Kenya, concentração e raciocínio para memória. Vocês conhecem pessoas que têm déficit de atenção? Têm dificuldade de concentrar? Dificuldade, né, dos raciocínios, da memória? Então, esse é um produto maravilhoso para a cabeça. Não sei se vocês sabem, mas o Parkinson e o Alzheimer, eles não são considerados doença, e sim uma atrofia do cérebro por uma deficiência nutricional. Então, se você nunca quer desenvolver um Parkinson ou Alzheimer na sua vida, você tem que aprender a suplementar com vitaminas e minerais. E o Estar Bem, vocês conhecem pessoas que têm depressão? Insônia, esse produto ele estimula a produção da serotonina, melatonina, melhorando a qualidade do sono, dando prazer e bem-estar. Ok, gente? Então, continuando aqui, nós temos o Fenhomo, que é para a área hormonal, saúde hormonal, tanto feminina quanto masculina, fortalece unha, pele e cabelo, excelente para fluxo menstrual, para tudo que é voltado aí à área hormonal para mulheres e para os homens, libido sexual, produção de testosterona, tudo que é voltado para a área feminina e masculina, tá? Nós temos aqui o Dolce Vita, o Actua, o Omnimix e o Omnivil. Dolce Vita, controle de nível de açúcar no sangue. O Actua fortalece o seu sistema mais importante, que é o seu sistema cardiovascular, o seu coração. O Omnimix, excelente para anemia, e o Omnivil, um produto para visão. Para pessoas que têm problema como miopia, presbiopia, catarata, ceratocônia, vista cansada, tudo que é voltado à sua visão. Assim como nós temos o trio da imunidade, o Omniplus, o Uso e o Onicemix. Esses produtos, gente, eles aumentam as células de defesa. Então, você consegue passar por uma quimioterapia, uma radioterapia, um COVID aí, com a sua imunidade mais forte. Não adianta só você vacinar, usar máscara e se cuidar se você não se alimenta bem, se você não cuida da sua imunidade. Então, são produtos aí para fortalecimento imunológico. Não é à toa que foram os produtos mais vendidos nesse período de pandemia. Os produtos que auxiliam aí no seu, na sua questão da sua imunidade. Nós temos aqui também o Café Life Teatino Limão. A diferença básica desses dois, estão até aqui, ó, na minha prateleirinha aqui, é o café, o teatino, um é sabor café, o outro é suco de limão. Mas ambos conseguem aí te ajudar no controle de peso, em média de 2, 4, 3, 5, 6 quilos ao mês. Não é substituição de refeição, mas com uma alimentação equilibrada, com o uso dessa nutrição, ele vai potencializar a queima da gordura, gordura visceral, gordura externa, de todas as gorduras ali do seu corpo, tá? Não sei se tem pessoas aqui que são representantes já, mas que já tiveram resultados com café e o teatino. Escreve no bate-papo aí quantos quilos você já conseguiu eliminar. Eu já tive resultados aqui de pessoas dentro de Belo Horizonte que conseguiram eliminar 54 quilos. 54 quilos é eliminar uma pessoa da sua vida. É como se você estivesse perdendo um ser humano, né? É muito peso. Então, são produtos maravilhosos que ajudam aí no controle de peso. 63% da população brasileira está acima do peso. Isso era um dado antes da pandemia. Eu tenho certeza que com a pandemia esse número aumentou, porque as pessoas comeram mais dentro de casa. Mas 98% da população mundial toma café. Então, você tem aqui um café que emagrece, né? Então, você tem ouro em pó. Tem o aloe que ajuda na inflamação, um shake que é uma substituição de uma refeição que você pode fazer, um lanche, uma janta, e o Fiber N Plus, que é uma fibra para regularizar aí todo o sistema digestivo, prisão de ventre, ressecamento, entre outros. Ok, gente? Nós temos aqui as certificações nacionais e internacionais. No Brasil, é importante que você saiba que nós somos autorizados pela Anvisa para trabalhar com todos os nossos produtos dentro do mercado brasileiro, né? Todos os produtos que eu falo hoje no portfólio de nutrição, nós temos 30 produtos no portfólio nutricional e nós temos 60 produtos no nosso portfólio da nossa área de cosméticos e maquiagem, que é da Ceitu. Tá? Então, para trabalhar no Brasil, esses 30 produtos estão autorizadíssimos. Temos um 0800 que você liga e faz consulta com nutricionistas, e um 0800 que você liga e se inscreve em meta, tira dúvidas, de qualquer coisa voltada ao negócio da nossa empresa. Agora eu vou explicar para vocês sobre a Ceitu. A Ceitu é uma linha, gente, completamente diferenciada, hipoalergênica, livre de parabenos, sem metais pesados e sem testes em animais. Mais de 80% do nosso catálogo são produtos veganos, ok? Então, o que é importante você saber da Ceitu, que primeiro, ela é uma linha nova,
Temos apenas um ano de mercado brasileiro. Daqui a pouco, cada casa da mulher brasileira vai ter um batom no produto nosso e que você seja comissionado por essas vendas. Então, a chance de você que está conhecendo hoje ter um resultado financeiro muito grande daqui a alguns anos é imensa, assim como aconteceu comigo alguns anos atrás. Ok, gente? Então, o que é tão de diferente nessa linha, Fernanda? Todos os benefícios que a gente tem, o cuidado de ter na nossa linha nutricional, a mesma qualidade a empresa também traz para a nossa linha Seitu. 49% do consumo de cosméticos da América Latina está no Brasil, a gente consome muito, e o Brasil é o quarto no ranking mundial no consumo de cosméticos. A Seitu, gente, é uma marca que foi lançada também no Equador e com 4 anos ela já superava as marcas como L'Oréal e MAC. Então, é importante que você saiba desses dados para ter noção de onde nós estaremos daqui 5, 10 anos com a linha Seitu. Ok, gente? Temos uma linha corporal de frutas vermelhas, temos uma linha de coco baunilha, que são produtos para hidratação e limpeza corporal. Temos a nossa linha facial, que inclusive eu estou com ela aqui atrás, está vendo aqui na imagem? Né? Nós temos aqui bruma termal, nós temos espuma de limpeza, demaquilante, esfoliante, creme dia e noite, enriquecido com ácido hialurônico. Esse kit completo aqui ajuda em tratamento de melasma, clareamento de pele, suavizar linhas de expressão, então reidrata profundamente, ajuda na reposição de vitaminas e minerais na sua pele. Então, é um kit maravilhoso, tá? Nosso famoso Day Use aí, para você, nosso skincare, para você usar, experimentar e ver o tanto que é bom a nossa linha facial. A nossa linha de maquiagem, temos corretivo, base, primer com fator de proteção também, a prova d'água, temos os pós, os blushes, delineador, pó translúcido, os batons cremosos com vitamina B5, batom mate, inclusive eu estou usando aqui agora o Lovely, ele é de longa duração. Esses dias eu fiz uma pesquisa no valor de batons sem parabenos e metais pesados de longa duração, quanto que estava custando no mercado. Eu achei batom de 150, de 140, de 80. E para você ter uma noção, sabe quanto custa o nosso batom de longa duração, sem metais pesados e sem parabenos? R$60. E esse é o preço Minas, que é uma das tabelas um pouco maior. Tem lugar aí que está em torno de 52, 53... Então, a gente tem um produto de altíssima qualidade, extremamente competitivo. Os nossos lápis de olhos, lápis de sobrancelhas, delineador, máscara de cílios. Então, são, assim, 60 produtos maravilhosos para você que está conhecendo hoje pela primeira vez, você que é mulher, ou você que é homem também, que gosta de maquiagem, mas você que é mulher, que adora usar uma maquiagem, você precisa usar os nossos produtos. Olha essa pele, gente. Nossa, minha pele está perfeita. Eu estava gravando uns vídeos aqui, parei só para fazer essa apresentação, mas eu falo para vocês, a gente faz a maquiagem de manhã, chega de noite, a gente continua perfeita, porque a nossa maquiagem ela é muito diferenciada. Agora eu vou explicar para você como que você pode ganhar dinheiro com esse projeto, né? Quando eu conheci a OmniLife, gente, eu era engenheira, eu sou, porque você não rasga o diploma e joga fora, né? Mas eu sou engenheira de formação, eu sou engenheira ambiental, sou engenheira ferroviária e eu sou engenheira de segurança do trabalho. E mesmo sem tempo, porque eu trabalhava na Companhia Vale do Rio Doce, eu falo que na Vale você tem hora para chegar, mas não tem hora para sair. Mesmo sem tempo, mesmo sem saber vender e com um salário de 8.700 na carteira, ainda assim nada disso foi desculpa para eu começar a divulgar os produtos e entender aonde eu poderia chegar com esse negócio. Porque muitas vezes você pode ter diploma, mas você não tem visão. Muitas pessoas deixam de ganhar dinheiro por não ter visão. E dentro do nosso projeto, você vai ter desenvolvimento pessoal nos nossos treinamentos, desenvolvimento profissional, liberdade geográfica. Agora eu estou aqui no meu escritório. Mas eu poderia estar na minha casa, eu poderia estar em qualquer outra cidade ou qualquer outro país conectado na internet, eu faria essa apresentação da mesma forma para vocês. Assim como eu posso ter um cliente lá no Rio Grande do Sul ou um cliente lá nos Estados Unidos, eu consigo atender e receber por essa venda. Então, a liberdade geográfica que a nossa empresa oferece, você não tem obrigação de bater ponto, sair da sua casa, pegar um ônibus ou outro meio de condução, chegar às 7, 8 da noite e viver essa vida nesse ciclo ali, vendendo a sua hora para outras pessoas enriquecerem.
né? Então, você tem flexibilidade de horário, os ganhos escalonados, porque não depende só de você. Então, Fernanda, se eu quiser ter ganhos que não dependam só das minhas vendas, tem como? Tem, e é isso que eu vou te mostrar aqui agora. Então, na parte das vendas, gente, a gente compra e vende o produto. Então, muita gente me pergunta, ai, mas eu tenho que comprar o produto para vender? Ó, meu querido, se você tiver o cliente que você já pode entrar no site, mandar o link de pagamento para ele, fazer o pedido, mandar entregar na casa dele, nem adquirir o produto, você não precisa, é só mandar o link, ele paga. Você pega o valor, entra no site, faz o pedido, manda deixar. Mas eu gosto de ter alguns produtos na minha casa para vender, para trabalhar os meus clientes mais presenciais. Isso aqui vai de acordo com o que cada um vai se identificar. Você pode trabalhar com estoque ou sem estoque. Entendeu? Então, nas vendas, como que funciona? Cada produto que eu apresentei para vocês, ele vale uma pontuação. Então, tem um produto de 50 pontos, de 70, de 80, de 100 e poucos pontos. E à medida que você vai girando esses produtos, vendendo esses produtos, o seu lucro vai aumentando. Onde você vai ter, pode ter até 67% de lucro na venda dos produtos. Então, uma pessoa que hoje tem um desconto na compra do produto de 40%, quando ela vende esse produto, ela tem 67% de lucro na venda desse produto. E uma vez que você alcançou os 40%, com desconto, 67% de lucro eternamente na venda dos produtos. Então, como que funciona isso em dinheiro, para você entender melhor? Porque quando a gente fala de comissão, nem muitas pessoas não entendem muito bem, mas vamos falar em dinheiro. Vende 2 produtos por dia, coloca R$2.010 no bolso. Você sabe quanto que um trabalhador que ganha um salário mínimo ganha por dia trabalhado? Quem sabe aqui? R$36. E, se eu não me engano, R$36,06, alguma coisa assim. Mas é R$36. Você trabalha o dia inteiro, você sai da sua casa, você pega ônibus, 8 horas trabalhada, volta de novo para ganhar R$36. Se você hoje for no mercado com R$36, me fala o que você compra. Quantos sonhos você consegue realizar com R$36 por dia? Qual a escola boa para os seus filhos que você consegue dar com R$36 por dia? Entende, gente? Então, meia hora do seu dia, uma hora do seu dia que você ofereça para quem quer emagrecer um café ou para qualquer mulher que usa batom que é de longa duração, sem metais pesados, se você tiver uma pessoa que te compra esses 2 produtos por dia, você já tem R$2.010 por mês. É o dobro do salário mínimo. Entendeu, gente? Então, se eu vendo 4 produtos por dia, eu coloco R$4.290 no bolso. Se eu vendo 6 produtos por dia, eu coloco R$7.470. Isso é porque eu estou mesclando Seitu com nutrição. Fernanda, eu quero vender só nutrição. Venda só nutrição. Fernanda, eu quero vender só Seitu. Vende só Seitu. Fernanda, eu quero vender só batom. Vire a rainha das vendas do batom. Você é livre. Você tem 90 produtos para trabalhar. Você pode trabalhar com todos ou com o que você definir. Você é que escolhe. Para que você tenha uma noção, igual eu falei para você, eu ganhava R$8.700 na carteira, não sabia vender e não tinha tempo. No meu primeiro mês de OmniLife, eu fiz quase R$4.000. Foi R$3.800 e pouco de lucro na venda dos produtos. Eu vendi 4 mil pontos dentro de um mês. Então, é muito importante que a limitação, você entenda que está na sua cabeça. Se você precisa, quando a gente precisa, a gente faz um extra para ter um extra na nossa vida. Então, as vendas é assim, eu compro e vendo, tenho lucro. Fernanda, mas e no dia que eu não vendi? Como que funciona? Agora eu vou te explicar como você escalar o seu negócio, quando ele não depende única e exclusivamente só de você. Vamos supor, quantas vezes você indicou um salão, uma padaria, indicou alguma loja que você gostasse, algum restaurante, você nunca foi comissionado por isso. Na nossa empresa, gente, todo novo parceiro que você trouxer para dentro do projeto, a nossa empresa vai te comissionar em até 20% de comissão para essas pessoas que você indicar. Não existe nenhuma possibilidade de você ter acesso à nossa empresa sem ser através de um representante. Todos os 7 milhões de representantes que estão aqui hoje foram indicados por alguém. Entende? Então, essa indicação, nós somos bonificados. Ai, mas que eu não sei trabalhar a equipe. Não se preocupe, a gente tem sistema de treinamento para isso. Reuniões de oportunidade para que você apresente esse projeto para outras pessoas e assim o seu negócio vai crescer. Então, de todo mundo que você trouxer para a nossa empresa, ela vai te comissionar. E muitas empresas hoje seguem esse modelo de trabalho. O Instagram é a empresa mais valiosa do mundo de fotografia e não tem câmera de celular, não tem câmera nenhuma.
uma, quem tem a câmera somos nós com o nosso telefone. A Uber, maior companhia de táxi, não possui carro. A Netflix, mais crescente rede stream e não possui cabos. A Alibaba, maior varejista e mais valioso e não tem loja física. O Facebook, que é o maior provedor de conteúdo e não produz conteúdo nenhum, assim como a Airbnb, hoje é a maior rede de hospedagem do mundo e não possui imóveis. Por que que essas empresas têm em comum com a gente, né? O que que nós todos temos em comum? Estamos vivendo uma era onde grandes negócios surgem através de conectar pessoas a produto e pessoas a empresas. Ok? Então, toda vez que você vende um produto, você tem a comissão desse produto, você está conectando uma pessoa ao nosso produto. Toda vez que você apresenta esse projeto para alguém e ele se torna um representante OmniLife, você está conectando essa pessoa com a nossa empresa. E você ganha das duas formas. E cada um dos 7 milhões de representantes da nossa empresa, que vende esses produtos dentro dos 30 países que hoje nós atendemos, é como se fosse uma loja, um centro de distribuição, um ponto de venda. Entendeu isso, gente? Porque às vezes as pessoas não entendem, mas nós somos um ponto de venda, sem precisar ter loja física. Você não precisa se preocupar com funcionário, com aluguel, com IPTU, com FGTS. Você não precisa ter toda essa preocupação da burocracia de quem tem uma empresa. Então, de todo mundo que você apresentou, você ganha até 20% de comissão para as pessoas que são suas diretas, até 13% de comissão para os seus segundos níveis, até 6% de comissão para os seus terceiros níveis e é de 2% a 5% ao infinito. Quando eu conheci esse projeto, eu cadastrei um rapaz na época, ele chama-se Luiz, um rapaz não, um senhor, ele tem mais de 60 anos, ele chama Luiz, foi o meu primeiro cadastrado. Cadastrei o Luiz, cadastrei mais uma pessoa, meu primeiro cheque nessa empresa foi R$70. Eu falei, gente, R$70? Não é pouco, não. Você concorda? Por uma pessoa? Imagina se você tiver 10 mil, 20 mil, 30 mil. Imagina você com 100 pessoas na sua organização. Entende? Então, hoje os meus ganhos aí são ganhos acima de 40 mil mês, às vezes acima de 50, fora as minhas vendas. Então, você tem como ganhar das duas formas. Fernanda, eu só quero trabalhar as vendas. Seja muito bem-vinda, temos premiações incríveis para quem gosta de trabalhar as vendas. Fernanda, eu quero trabalhar as duas áreas. Seja muito bem-vindo, você vai escalar o seu negócio, é como se você estivesse abrindo várias franquias, onde você vai ser comissionado por essas franquias. Ah, Fernanda, mas eu tenho uma dificuldade, eu não sei trabalhar a equipe. Não se preocupe, você não precisa chegar aqui pronta, a gente vai te auxiliar nos cadastros, nós vamos te dar aulas e treinamentos para você poder ter acesso a todas as informações para você crescer. Você vai ter acesso às ferramentas e processos como aplicativo, grupo de empresários, sistema da nossa empresa que você entra lá no Crescendo, tem acesso a vários treinamentos e materiais. Então, tudo aqui você vai ter acesso. Agora, o que a gente não vai poder fazer por você é a sua parte, que é você começar a divulgar, trabalhar e ter a vontade de também ganhar dinheiro. Nós temos aqui bônus, premiações por metas atingidas, tá? Bônus em dinheiro, prêmio em carro zero quilômetro, viagens nacionais e internacionais. Pelo menos, gente, duas vezes por ano a nossa empresa lança viagens. Ao todo hoje, eu, Fernanda Ribeiro, tenho 22 viagens internacionais por essa empresa. Estou indo para a minha 23ª viagem agora, que vai ser México. Já estou qualificada para Paris e estou terminando a minha qualificação de Dubai. Mas eu já estive em Dubai, essa foto que você pode ver aqui, eu de meio de lado aqui nessa tela, é uma foto minha em Abu Dhabi. Abu Dhabi é uma cidade que fica do lado de Dubai, é onde foi gravado, nesse pedaço que eu estou aqui, onde foi gravado um dos Velozes e Furiosos. Aqui está em Pisa, na Itália, em Bahamas. E eu falo para você, se você é uma pessoa que gosta de trabalhar, porque isso aqui não é promessa de dinheiro fácil. E o que nós estamos buscando aqui? Pessoas que querem empreender. E além de empreender, gosta de aprender, porque a gente quer ganhar muito, mas a gente quer oferecer pouco. Muitas pessoas querem salário de 10, 15, 20 mil, mas o que que você está investindo em você para você ser o melhor naquilo que você faz, para que você tenha ganhos excelentes? Então, aqui na nossa empresa, a gente vai te ajudar com isso. Então, tem as viagens aí, inclusive agora em setembro, lança a próxima viagem internacional, mês que vem, que vai ser a viagem 2023, e você que está aqui hoje não pode ficar
de fora. Não é meta de concorrência, todo mundo que alcança a meta que a empresa estabelece ganha a viagem internacional. Última viagem que nós fizemos antes da pandemia, nós fomos para Israel com mais de 4 mil representantes da OmniLife. Ok, gente? E o que, que você precisa fazer para ser um dos nossos consultores e ter acesso a tudo isso que eu te falei? A se tornar um representante tendo acesso a produtos de extrema qualidade, os nossos produtos nutricionais e a nossa linha Seitu. A você poder trabalhar desde a sua casa e poder desenvolver um negócio não só a nível nacional, como a nível internacional, tendo lucro na venda dos produtos. O que você pode fazer agora para você também ter ganhos escalonados, que é como você estivesse abrindo franquias através das pessoas que você vai convidar para fazer esse projeto junto com você e também ter acesso às premiações de bônus em carro, viagens nacionais e internacionais. Você tem que fazer um investimento no seu kit inicial, que é a sua mini franquia. Ela tem um valor de R$237, ok, gente? Muita gente me fala assim, nossa, Fernanda, eu não tenho R$237. Significa que tudo que você fez na sua vida até hoje não te levou a você ter liberdade financeira. Porque qualquer pessoa que tem liberdade financeira, ela tem R$237 no bolso. Então, está na hora de você reavaliar o que você tem feito, tomar um rumo, mudar aí a forma como você tem vivido e tomar decisões de verdade, que dependem única e exclusivamente de você, mas que com toda a nossa equipe de suporte, você vai ter aí todo o acesso para poder expandir esse negócio e se tornar uma pessoa muito bem remunerada através da nossa empresa. Então, nós temos dois tipos de franquia, tem a Seitu e tem a Nutricional, você pode escolher qualquer uma das duas, que elas te dão acesso a trabalhar as duas marcas. Na Seitu, vem com alguns produtos da linha Seitu, assim como catálogo, espuma, creme de mãos, né? E na nossa Nutricional, vem o Magnus, catálogo também, vem uma mochila maravilhosa. Então, se você está aqui hoje, tomou a decisão de fazer parte desse projeto, chama a pessoa que te convidou, peça a ele o link de cadastro, entra no nosso site, preencha as informações, você tem como pagar esse kit, seja ele em boleto ou cartão, e a partir daí você vai ter acesso a todas as ferramentas e materiais de apoio para você poder desenvolver esse projeto junto conosco. Ok, gente? Se tiver alguma dúvida, chame a pessoa que te convidou também para tirar as suas dúvidas. Mas tome uma decisão e não deixa para amanhã. Vamos fazer esse negócio de forma profissional? Eu tenho certeza que você não entrou aqui à toa. Não jogue fora, às vezes, a bênção que Deus coloca nas suas mãos. Às vezes, você está o tempo todo pedindo uma oportunidade. Essa oportunidade é desde a dona Ana à doutora Ana. Não importa o nível de instrução que você tenha. Importa que o que você faz com a pouca ou muita instrução que você tenha. Ok, gente? Muito obrigada pela atenção de vocês. E nos encontramos aqui nas próximas lives. Né, nos nossos próximos treinamentos, ok? Tenham todos uma excelente noite. Um beijo e tchau.